Bienvenidos en nuestro programa Island TV. Mi nombre es Tadej Sreden Duk. Island TV te hace nos más consciente que importancia del turismo team para Corsau. Y con nos, como Judy Corsau, por contribuir para hacer nos Corsau el más mejor del Caribe. Hi, and welcome to Curaçao. Let's go! Let's go country house sightseeing. To another subject, let's talk about getting from point A to point B. Museums serve as a means to travel through time and learn more about how things used to be. Before the European discovered Curaçao in 1499, Curaçao features 38 beaches for your enjoyment. We are standing in Fort Amsterdam. So let's take a few minutes to talk about money. In Papiamento, we call Curaçao, Corsau. At these trucks that say Batidos, you can purchase delicious fruit juices mixed with real fruit while you wait. La luna aquí está medio ambiente. Medio ambiente está todo lo que nos tiene rondo de nos. Y que está afectando a nos pipa, ribe mundo aquí. Mané, nos aguanan, nos solo, nos bestinan y matanan. Acto nan humano, también combinado con su chamento de nos medio ambiente. Corsau te conocí para nos naturaleza bonita y nos playanan. Ese te cosco te atraje turista para Corsau. O fechamento de nosso meio ambiente é um problema grande aqui na Corsau. Nós tudo temos ajuda para manter nosso Corsau limpo. Agora nós temos um par de gente que nos explica com tanta luta diariamente para esse povo de Corsau consciente com o importante nosso meio ambiente. Tá. The new Pandora shop is located at Comasplein Punda. Be welcome in the world of enchanting jewelry and unforgettable moments. Pandora symbolizes feminine strength and seduction. To treat your woman to a special gift, Pandora is always the way to go. Pandora at Gomezplein. The right gift for the right woman. Enjoy an evening of dining, drinking and dancing at Tutu Tango. Or come in for a fabulous lunch in this stylish, contemporary and refreshing establishment. Every Wednesday is ladies' night with a local band. And on Friday, join our popular happy hour and dance the night away to the sound of popular DJs. Tutu Tango is a must during your stay in Curaçao. Esta un mata que te contiene diferentes vitaminas, mineral y enzima. Esta una compañía aquí también a Corsau, nos Aloe Vera Plantation. Si nos medio ambiente no lo cuida, la compañía aquí lo sufre y consecuencia. Mantene de Aloe Vera Plantation, Kiko más nos explica nos de mata Aloe. Nós aqui na nossa plantação de Sente Bibo, Aloe Vera Plantagem, aqui na Cruz Centiores. Riva nossa plantação, manemos a portar a nossa planta no Sente Bibo, nossa Aloe Vera, nossa planta nos mata, cosechar nos mata. Nós traz um produto de gel que nós estamos mandando Holanda. Na Holanda tem outra companhia que compra nosso concentrado, nosso produto. Então, nós traz diferentes linhas de produto.
Nós mesmos na Corsol, nós temos a linha própria de nossa cosmética, com nossa venda de nossa tienda, nossa venda na Rond Corsol. Maioria botica, maioria supermercado, nós temos produto na Turcosa, agora traga aqui na Riva, nós mesmos plantação, com nós mesmos sente vivo. Nós sente vivo, nós purba de ácido Turcosa o mais organicamente possível, laga Turcosa o mais natural possível. Nós não usa químico para matar insecto, mata químico para matar sangura, químico para matar hierba, tu receita vai na mão, nós aqui temos hierba no nível de chapa e cura. Hope que entra no sol aqui, mas nós estamos mantendo o mais natural possível. É fertilizer que nós usa para fertilizar nos matas também. Esse é turcosta, produto natural, nada químico. É água que nós usa, a água recicla que nós temos em diferentes partes da Corsão. E maneira é nossa água, e água também é mais barata, pero também mais bom para nossa natureza usá-la assim aqui. E maneira é nossa por bilaga nosso produto não é um produto mais natural possível. Na nossa plantação de sente vivo aqui na Corsau, aloe vera plantagem, nossa do Narond Lering também. Nenhum não por bem turista não, pero naturalmente também nenhum local não por bem não tá a tour explicação de nos mata não, de nos plantação, de nos fábrica. E nos produtos, tudo o qual nós fazemos aqui na nossa aloe vera plantação. Eu invito você na tour cordialmente para passar a ter um bicho com nós, para nós explicar você na tour sobre a nossa aloe vera, de nosso santo livro. Kiko Bopo conta-nos de aloe? Bom, definitivamente nós sente vivo um mata que cresce mais bom mesmo na Corsau. Nós tursa que é mais difícil para ter uma plantação, algo de agricultura, falta de água, e terra que não está bom. E mata sente vivo, não é ter de água, é um mata que já sobrevive mais fácil, mais solo, mais caliente, mais doce para mata. Que é maneira aqui tá um produto que de verdade sim tem muito problema com água, com outro problema não tem um produto que nós por assim aqui não mesmo com sal com nós mesmo mata não nos sente vivo. Visitante na porcinha de nosso meio ambiente cerca você. Bom, nós temos hopi visitante já foi, pero também ainda na local. Gente na local, não tinha mais a gente de nós sente vivo, mas a gente sabe de sente vivo, mas nós temos algo de gelo, mas toque, se você passar com nós, vou reparar que tem roupa coisa, que a gente ainda não está batendo de sente vivo, seguro aqui na Corsau local, gente não. Mas se nós vamos fora, então nós sabemos que nós turistas também, não está somente nós sente vivo, nossa plantação, nossa papia, mas está Corsau, está algo de nós, nossa cultura, nosso produto. E maneira é a nossa purba de Laganan Baiku, yeah, não somente sente vivo, mas também um pira de, yeah, de Corsau, de nós mesmos. Que tip botim para o povo de Corsau para cuidar nosso meio ambiente? A coisa mais importante, na qual a meta mira rondi mim, ora vou acabar de beber dentro do auto, não sei o que foi ventana. Tirei a bola dentro do auto, ora vou chegar a casa, vou cambiar e tirei a fora. Laganos turi, põe magna junto. Anto toa purba di cuida lo qual ti rondi no son tiki mas ta masha fácil pa chis guante tire den col sushi na barina cas en vez lo qual no sa se worki tire un da cuta fe auto of course vai pa tras de mondi anto ya tire nos ente un pick up cu col sushi fo la que nos guante na cas la que nos ramo up the bull lo mas no possible. Mita espero cu bosang ya todo lo que te interesa para pasar a tirar un visa aquí en la nuestra plantación. Una otra invitación cordialmente, pasa a tirar un visa, off bin wak, bin compra nuestros productos, la que nos explicamos todo lo cual que nos tiene aquí, está hopicos nos tiene, hopicos bon, hopicos lujoso, hopicos bon para vos salud también. Medio ambiente, inocente vivo, nuestra plantación, y te espero de mirar vos pronto. Gracias.